canal. E vambora fazer pães recheados com calabresa. Gente, a receita é muito fácil, é econômica, rende muito e olha, gente, calabresa. Quem que não gosta daquele saborzinho da calabresa? Eles ficam realmente ali incríveis e também fica bem úmido também por dentro. E confiram a receita então até o final, mas antes confiram a inscrição aqui no canal. Já deixa aquele like também pra estar ajudando aqui e vamos fazer esses pãezinhos. Liquidificador, acrescente o ovo, o óleo, mas vocês podem substituir por azeite, uma pitada de sal e cebola. Eu estou utilizando a cebola roxa, mas vocês podem utilizar a que mais gostarem. Agora precisamos bater muito bem até que a cebola fique bem triturada. Em uma tigela grande, coloquem o fermento biológico seco, o açúcar refinado e o leite. E ele precisa estar morno. E uma dica que eu dou pra vocês é colocar o dedo e contar 10 segundinhos e ver se consegue ficar esse tempinho ali com o dedo dentro do leite. Se conseguir, é porque ele está bom para usar. E dessa forma a gente não mata o fermento. Misture esses ingredientes delicadamente até o fermento dar uma dissolvida. Quando o fermento dissolver, é só juntar a mistura que batemos no liquidificador. Agora precisamos ir colocando aos poucos a farinha de trigo e ir misturando. E a textura ali ela tem que ficar um pouquinho mais encorpada, um pouquinho mais firme. Se caso a sua massa ainda estiver muito líquida, vocês coloquem mais um pouquinho de farinha de trigo e misturem novamente. Farinha de trigo na bancada e transfiram a massa. Vão misturando, sovando a massa e fazendo com que a farinha de trigo vá incorporando. Essa massa precisa ficar toda uniforme e sem grudar nas mãos. E também ela fica bem lisinha ao final. E se você reparar que a sua massa está grudando muito ali nas mãos, você para de misturar, lava suas mãos, tá? Retira ali o excesso da massa, lava a mão, depois você polvilha mais um pouquinho de farinha de trigo e você volta a sovar. E fazer massa dessa forma, quando a gente precisa ali sovar, pode parecer difícil, mas não é não, pessoal. É só ter um pouquinho ali mais de paciência, colocar um pouquinho de farinha de trigo ali em cima e ir sovando que ela vai chegar no ponto. É uma massa tradicional, assim como a gente, né, faz pão em casa ou até mesmo pizza caseira. E aproveitando aqui também, já quero pedir aquele like aqui no vídeo, gente. Clica aqui embaixo no botão que é tão rapidinho e vamos finalizar e terminar os nossos pãezinhos de calabresa. Depois de uns 5 a 10 minutos, olhem o resultado da massa e que linda que ela fica. Agora eu vou dividir a massa ao meio e pesar com cerca de 50 a 55 gramas para fazer os pães. Como a massa fica elástica, é só ir abrindo na mão como um disco e espalhem o requeijão sobre ela. Depois vão colocando a calabresa já cozida e triturada. E com a parte de trás da colher, vão apertando o recheio para ele ficar bem juntinho e não ficar saindo pela massa. Daí é só fechar a massa. Vão pegando a massa pelas pontas e sempre jogando para o centro dessa forma aqui. Igual como se a gente fosse fazer uma trouxinha. Já untada e enfarinhada. Eu vou fazer mais um para vocês verem.
entre cada pão na forma. E no total deram aqui 10 pãezinhos e um mini pãozinho que eu fiz com o restinho da massa. E agora a gente precisa deixar descansando. Cubram a forma com um pano e vocês esperem ali até que os pãezinhos dobrem um pouco de tamanho. E aí vocês deixem descansando ou dentro do micro-ondas ou dentro do forno, mas pessoal, é desligado. Depois é só pincelar um pouco de gema misturado com água ou leite por cima dos pãezinhos. E lembre de passar também pelas laterais. E a cada pão que pincelar, coloquem orégano, gergelim ou chia por cima e capriche. Forno pré-aquecido a 180 graus e deixem até que eles fiquem douradinhos. Então, fiquem de olho. Olha o resultado que ficam esses pãezinhos de calabresa. Ficam super lindos e o cheiro, vocês não têm ideia da coisa de doido que tá aqui na cozinha. Além de, claro, que eles ficam super recheados. E essa receita, essa massa, é ótima para vocês fazerem pães e até mesmo pizza. E pessoal, o recheio eu não mostrei ali como que faz, mas assim, não tem mistério nenhum, tá? Eu só faço ali um refogado com cebola, alho, azeite, coloco ali a calabresa já triturada e aí eu tempero de gosto mesmo. Eu gosto muito de usar pimenta, curry, enfim, vocês podem fazer aí na casa de vocês como de costume. E além do mais, também vocês podem inventar aí no sabor, né, dos pãezinhos de vocês. Vocês não precisam estar fazendo só de calabresa. E eu espero que vocês tenham gostado da receita. Aproveitem também para me seguir no Instagram, Mania de Cozinhar, que também tem outras receitas diferentes, até mesmo aqui do canal. E olha lá, tem receitas todos os dias para vocês. Então, vou ficando por aqui. Ah, e façam também na casa de vocês. E se vocês fizerem, marca também no Instagram, que eu vou adorar ver o resultado aí dos pães de calabresa de vocês também. Nossa, só de eu estar falando aqui já dá vontade de a gente sair correndo aqui e estar preparando. Beijão, muito obrigada por terem me assistido até aqui. E até a próxima.